A Polícia Militar procura os criminosos que mataram um rapaz de 21 anos a tiros dentro de uma casa na cidade de Manhumirim. Segundo testemunhas, um homem não identificado chamou pela vítima que foi baleada na cabeça ao se aproximar da janela. O jovem foi levado para o hospital, mas chegou à unidade sem vida. De acordo com a polícia, parentes disseram que a vítima havia sido ameaçada por dois jovens na véspera do crime. A ameaça estaria ligada a disputas territoriais relacionadas ao crime de tráfico de drogas, com exigência para que o jovem se mudasse da região. Dirigências foram realizadas nos endereços dos dois indicados, mas nenhum deles foi encontrado. Durante a perícia da Polícia Civil, dois cigarros de maconha e pedras de craque foram encontradas na casa da vítima. A PM iniciou as diligências né, e segue em rastreamento para localizar o autor desses disparos, né, o autor desse crime de homicídio. A população pode estar auxiliando através de denúncias, seja pelo 190, se às vezes você estiver vendo a pessoa ali no local, no momento, né, repasse características desse indivíduo, o indivíduo suspeito, às vezes viu que esse indivíduo está com arma de fogo, um volume estranho na cintura, faça o acionamento da PM, ou também através do Disque Denúncia Unificado, que é o número 181. Caso você não queira se identificar, você vai receber até um código para você poder rastrear é, como que está o andamento da denúncia que você realizou né? e a sua identidade vai ser preservada a todo custo, né? não é realmente informada a identidade da pessoa.